Ele não pode, o padre não casa. O padre não casa? Não quer casar. Mas me diz uma coisa, Roberta, porque baseado em que o padre não casa? Princípios religiosos, né? Mas o padre não sabe se você é mulher ou se você é homem até hoje. Ah, mas aí vem o papel, o testado civil, né? Certidões. Até hoje, eu tô sempre que eu encontro com a Roberta, eu pergunto, escuta, Roberta, você é mulher ou homem? Você é mulher ou homem? Eu não sei, você é mulher ou homem. Tá vendo? Ela sempre fala a mesma coisa. E vem aí, Roberta, você é mulher ou homem, Roberta? Eu não sei, você. Sempre ela me responde a mesma coisa. Nelson, sua vez. Sobrou pra mim, você é sem vergonha. Roberta Close, você se sente bem ter nascido homem e estar vivendo como se fosse uma mulher? Eu adoro, sou super feliz, super contente comigo mesma. Me acho uma mulher lindíssima, super elegante. E estou muito satisfeita, não tenho problema nenhum comigo mesma. Sou bastante satisfeita do jeito que eu sou. Pedro de Lara, não adianta fazer essa cara. Essa cara de pregador, isso aqui é júri do programa, é plenário, tá bom? Eu ia sugerir o Pedro de Lara para vir fazer um número junto com a Angela Maria, não é? Raspava essa barba, esse bigode. Pedro, isso aqui não é púlpito, Pedro. Isso aqui é programa de diversão. Não me desconjure. Estou com Nostradamus. Nostradamus disse e continuará a dizer. E eu não quero dizer o que ele disse para não dizer que eu sou um injusto. Roberta, meu filho. O que o Nostradamus disse? O que foi que o Nostradamus disse? Eu também duvido que ele saiba. Eu também estou duvidando. Eu peço a você para eu continuar o meu trabalho, senão vai me prejudicar socialmente diante da classe. Roberta, meu filho. Pedro, minha querida, fala uma coisa, por que você não vira travesti também? Eu queria te perguntar isso antes de tudo. O que você acha dessa ideia de você raspar esse bigode e virar travesti? Não ficaria bem? Ai, ai. Mas, ô, Roberta... Esse é o travesti mais feio do mundo. Não é uma gracinha. Não é que a maldita tem a voz da minha mulher? Silvio, eu vou prosseguir. Você gostaria de fazer uma operação para virar realmente mulher? Eu já sou operada pela natureza, não preciso de operação. Meu Deus, o que é que estou ouvindo? Sônia Lima, sua vez, Sônia Lima. Roberta, você se acha assim a mulher mais bonita do país? E você acha que as mulheres têm inveja de você? Olha, eu não me acho a mulher mais bonita do país. Eu me acho uma pessoa bonita, mas não mais bonita, seria um pouco de pretensão. E quanto às mulheres, não. Eu acho que a mulher, quando ela é bonita, ela não tem problema com a outra, né? Acho que não. Acho que depende da mulher, né? Depende dela como me olha, não sei. Acho que elas é que tem que responder isso pra mim, não eu pra elas. Desce, o pequenino que tá conversando com você. Não, não é, eu achei essa ideia da Roberta. É incrível, a gente olha assim, mas não é possível, né? Não tem nem meia dela, nem meia, não tem nada. Né? Olha, eu não tem meia, direito, tem nada. Mas, olha, você está vendo que o cabelo é cabelo natural, é tudo natural, mas olhos. Qual é a cor dos seus olhos? Três. Olha que... Décio. Sabe que você, do lado dela, parece aquela piadinha do macaquinho com a girafa. Fora de brincadeira. Roberta, sabe que daqui não tá vendo, não dá pra ver direito esse negócio da perna. Levanta um bocadinho não, mais. Não dá coletear pra ele, porque ele tá sempre fazendo vira, as moças do outro. Dá uma viradinha. Não dá viradinha nenhuma. Ela tá bem assim, tá muito bem assim. Bonita, tá elegante, tá bonita, nunca esteve tão bonita. Tão bonita. Ô, bonita, você é, sei lá. Escuta aqui, você é mulher ou você é homem? Eu não sei, se você tá querendo alguma coisa comigo. Você sabe que eu tava pensando, eu tava discutindo aqui com o Sérgio, essa ideia da Roberta de transformar o Pedro de Lara em travesti. Eu acho que teria... Mas olha, ele ia ficar a cara da Regina Casé. Fora de brincadeira! Eu tava pensando nisso agora. Eu ajudo a maquiar. Não, olha, eu só tenho uma dúvida. Você, com essa exuberância feminina toda, eu só quero saber o seguinte. Quando você vai entrar no país, você chega... vestida dessa forma como você está agora, apresenta teu passaporte. O nego lê, Luiz Roberto Gambini Moreira. O que que acontece nessa hora? Não, quando eles pegam assim, geralmente, né, eles olham pelo nome de família na Europa, eles olham pelo segundo nome. E a foto é muito importante. Minha foto, meu passaporte, sou eu. Então, às vezes, eles olham a foto, olham o nome, olham o visto, os lugares, assim, passa. Não tive nunca problema, assim.
Mas você, quando viaja, você viaja vestido. Eu você gosto, tá assim, né? É. Você sempre viaja assim. É. Então chega no Mas país geralmente, e... quando eu viajo, assim. Eu me apresento, por exemplo, agora eu estive na Europa, eu passei nos lugares, eu tenho papéis, né, de trabalho e tudo que eu tenho que trabalhar, então não tem problema, assim, sempre vou resguardada de alguma coisa, caso eu surprise. Mas você chama atenção também na Europa? Chama, porque sou uma mulher alta, vistosa. E também nos Estados Unidos? Eles acham bonita, quando olham meu papel, eles ficam mais encantados ainda. Mas também nos Estados Unidos? É, quando eu estive em Nova York, quando entrei, a imigração, mas eu fui também trabalhando, né, fui fazer o baile do Old of Astoria. Quer dizer que eu entrei com a trupe, né, eu fui convidada. Mas então não mas tem problema. A pessoa da imigração olha o seu passaporte, eu não sei se está lá sexo masculino. Não, eles olham a foto. Sexo masculino. Eu estou acostumada, eu não sou a única parceira. Sexo masculino, mas sexo. Sexo masculino é. Bom, eu não sei, eu nunca vi o passaporte, mas ele falou que não acontece. Tá? Ela falou, ele, ah, sei lá se é ele ou ela. Sérgio Malandro, sua vez. Ai, ai, ai. Ô, Roberta, olha só como é que ele está hoje aí, tá vendo? Tá de saia. Tá vendo só? Em sua homenagem, meu amor. Tá vendo só? Tá bom. Roberta, tá vendo só como ele tá? Tá vendo? Como é que ele depois pode reclamar de você? Não pode. Ah, Roberta, eu vou te dar só um conselho. Fala, amor. Quando acabar a entrevista, vai embora logo, porque o homem vai te chamar no camarim pra ver a coleção de enciclopédia que de repente cai. Tem uma enciclopédia no camarim dele que ele leva pra ver livro. Aí quando ele arranca o livro, cai e vira o sofá. Pá! Então você toma cuidado, vai embora logo. Senão vai cair na minha cabeça. Porque olha, depois de ontem joga sabonete no chão, depois joga tangerina no paletó pra tirar o cheiro. Eu conheço as manhas do homem, eu conheço as manhas. Mas eu fiz uma pesquisa sobre a sua vida. Ai, que sabendo maravilha. Que você vinha aqui no nosso programa. E o povo quer saber. Bomba, bomba! Curiosidade dos lençóis. O povo quer saber quando você acorda se você é bonita. Você sabe, né? Você já não sabe. Eu? Você não sabe. É uma... Ai! Conversa, mas eu pensei que você não ia falar, amor. Olha assim, Sérgio Malandro, vai dizer que você não sabe bem dessa história. Meu amor, naquele dia tava tão escuro, amor. Mas eu acendi a luz, você lembra? Ai, coisa você fofa. Você não lembra? Vamos para outra pergunta. Vou me comprometer no ar. O povo quer saber, Robertinha, se o seu pão de açúcar é natural ou é de silicone? O pão de açúcar. Não, Vizinho, isso aconteceu. Isso aqui não precisa mostrar. Tempo foi acontecendo, foi crescendo. Quando eu vi, tava grande, mas eu adoro, acho barato, não é silicone, não. É natural? É, eu posso mostrar, pena que não vai dar censura pra passar, senão tá, ficava duro. Mostra Curiosidade pinical. O que é? Curiosidade dos pinicos. Pinical. O povo quer saber, Roberta, quando você vai fazer xixi no banheiro, se você entra no banheiro de homem ou no banheiro de mulher? Eu entro no banheiro de mulher, você entra no banheiro de homem, vou me agarrar, então tem que entrar no banheiro de mulher, né? Não é verdade? Imagina eu entrando no banheiro público cheio de homem entrando lá, não vai ficar bem. Tá certo. Tô certo ou tô errado? E você com essa saia? Você entra entrar em qual no banheiro? Banheiro de homem ou no banheiro de mulher, Sérgio? Eu não tô nem imaginando o banheiro, seu Silvio. Depois dessa, agora, curiosidade dos pintos. Eu estive conversando com alguns... De pinto você entende bem, será? Não, curiosidade dos pintos. Eu estive agora conversando com os pintinhos aqui fora e falou assim, pergunta pra Roberta Close se ela usa calcinha ou cueca. Ah, meu amor. E você, com essa saia, você tá usando o quê? Calcinha ou cueca? Deixa eu ver. Tá de calcinha, olha lá, tá vendo? Escondendo o jogo. Mas eu tô perguntando pra você, querida, responda. Não, meu amor, às vezes... Não fuja do assunto, é cueca ou é calção? Às vezes eu durmo com a cueca do meu namorado. Não tem problema, não. Durmo com a cueca dele. Teu namorado usa cueca? Usa. Sério, seu malandro! Você quer namoro ou o que que é? Ei! Ela é uma graça, né, Silvio? Roberto, olha lá, tô falando. Não. Vai mostrar não, esse copé. Você não deu muito. Ah, dona. Ô, dona Silvia, vem cá, dona Silvia. Dá um close, dona Silvia. Mas o patrão tá mudado, que é o dinheiro, né? O dinheiro. A gente vai ficando rico. E depois não tem mais vontade de fazer o que mais, né? Tá aí, ó. Vai fazer o que mais. Não tem mais o que pensar, fica louco e tal, pá. Olha, vai pro camarim... Vai se candidatar ou não vai se candidatar? Essa aí vai mesmo? O que é? Vai se candidatar? E depois nós falamos sobre isso. Só nós dois.
Ai, ai, ai. Robertinha, outra pergunta pra você. Tá aqui, Robertinha, Roberta Close. Eu não tenho intimidade com ela. Ah, ela falou que eu sei o lençol dela, que eu uso calcinha. Eu sei tudo dela, eu vou lá. Adoro ela, fofa. Vai lá na hora do capeta amanhã, querida. Robertinha, você nasceu mulher e diz pra todo mundo que é homem pra ser famosa? É verdade isto, Roberta? Olha, eu já falei, vou deixar a pergunta com você. Você vai responder essa pergunta pra mim, não vai, Sérgio? Eu? É. Mas, Roberta, responda pra mim, meu amor. Você nasceu mulher e diz que é homem porque você é tão linda e maravilhosa. Obrigada, meu amor, muito obrigada. Mas é isso aí mesmo. São fenômenos da natureza. Certo. Certo, vou pra outra, fenômeno da natureza. Eu devo ter sido um acidente da natureza. O povo quer saber, bomba, bomba pra explodir e pra acabar. Roberta Close, você gosta mais de homens musculosos como Rambo? Gosta mais de garotinho bonitinho como o Édipo da novela Mandala? Ou gosta mais de homem sensual, charmoso, como o meu patrão Silva Santos? Tem que escolher um dos três, não vai fugir. Bom, eu particularmente prefiro homens charmosos, assim de idade de 40 anos, que dão segurança. Ai! Não é? Ai! Eu botei em paz. Ainda bem que eu não sou fofoqueira.